vai me deixar de cara, vai me deixar na mão aí, é? Pô, e amizade, cara? Não consigo mais nada com banco nenhum, meu. Pô, cara, quebra esse galho pra mim, bicho. Porra, como não? Cara, eu não sei mais o que fazer, bicho. Eu não sei, cara. Pô, ninguém quer saber como é que eu tô. Só querem saber da grana, do emprego. E eu, porra, e eu? Meu pai é um otário, tem que se fuder mesmo. Você colou geral, cara. Porra, bem que minha mãe falou. Olha a cagada que o bicho foi se meter, cara. Eu sei, mãe, eu sei. Mas já era, fudeu tudo. Sem grana, sem dinheiro, sem mulher, sem porra nenhuma. Já arranquei a grana que eu queria. Grana? Que grana, mãe? Eu tô falido, eu tô quebrado, não deu pra entender ainda. Tô indo pra praia. Não vem você com essa bad vibe tua pra cima de mim. A senhora que vai vender suas joias. Que saco, não enche. Não tem mais volta, acabou. O advogado já tá pedindo uma papelada. Safada, desligou. Meu nome é Ângelo. Eu quero doar meus órgãos. Eu quero tanta coisa. O dia tá lindo, não é? Eu não tenho família. Eu quero morrer. A polícia vai encontrar o meu carro. Eu não tenho família. Eu estou por perto.